trabalhadores, é fechar postos de trabalho, é fechar fábrica, negócios, diminuir salário, aumentar a carga horária de trabalho, aumentar acidentes de trabalho, aumentar o assédio moral sobre a classe trabalhadora, que é isso que está acontecendo no Brasil. Nós não podemos deixar que isso aconteça. Parabéns a vocês, aos petroleiros e às petroleiras em luta em todo o Brasil. Nós temos que lutar para reverter essa situação e nós temos possibilidade de fazer.